Thank you.
O que tu fazes às escuras com essa prensa tu? A tu se é bom Deus! Ah, querida, mal te via! Ah, eu vou depressa! Às escuras foi! Ah, tu fazes com quem deve o lume roar, o rabo em mil? O rabo em mil? Não, não estás! Ah, é bom te ver! Olha, esquece, esquece! Ai, Deus! Hoje eu vou com esta prensa toda para ver se chega a casa antes que começas a chover. É porque estiver a ouvir o programa de bombeaço e o Pedro Moura disse: vai começar a chover daqui a bocadinho. Isto foi mesmo? E já venha, eu disse a mesma coisa. Pois, eu disse isto. Mas agora é a repetição da manhã. É a repetição da chuva. Não é a repetição da chuva, não. Abaixo outra vez. Abaixo outra vez. O que eu disse de manhã, torna a repetir à tarde. É, então a tu? A tu? É. É preciso ter paciência para dizer a mesma coisa duas vezes por dia. Ah, e ela lá cá. Eu não disse a mesma coisa. Eu repete, é um programa, quer dizer, o que eu disse de manhã, torna a repetir à tarde. Já entendiste? Mais ou menos. Diz-me uma coisa, então o que é que vais fazer com esses sacos todos? Ai, eu fui comprar coisas de limpeza para a minha casa nova. Ah, já estás na tua casa nova? Já. Mas é para ser boa. Ai, eu hei vindo, mas já sei quando ela estiver toda limpa. Mas espero que ela arrume a coisa. Ah, mas vamos voltar. Ai, não te preocupes. Tu come, não pegam. Ah, olha, por falar em casa nova, já viste esta aqui na frente? Ah, também é uma casa nova. É uma casa nova? Creta, um pau tratada, tal de pau pinteada. Esta casa. Mas está a escorrer os limpos verdes para os pedidos a mais. Ah, esta casa não é daquela Isabel, que é prima do cunhado Chial, ou não sei o quê. É essa mesmo? Ah, mas o que é? O que é esta letra? É uma casa nova da Cabaneira. Grande, como no Capitão. Mas o médico é um grossíssimo alavo. E olha, e ela é uma grande interiosa. Ela vem aí, faz-te distraída para ver se ela não deixa de falar mal dela. Ah, Maria! Ah, mulher! Cala-te, uma pessoa distraída vai passar calma. Oh, mas ela... Ah, não quero estar aqui! Passe, Nela, e tu estavas a cantar? Eu estava! Ah, só estava, estava distraída? Tu gostas de estar na tua casa, não? Ai, como posso falar na minha casa, não? É grande! Ai, é. Olha, para tu tens uma ideia, a minha sala é do tamanho da sala do salão da casa de povo. É, que maravilha! O tamanho do salão da casa de povo é a minha pezunha. É a pezunha da minha sala! Olha, para tu tens uma ideia, eu na minha pezunha não tenho só uma mesa. Olha, tenho várias mesas de limpeza. Umas é seguir às outras. É que dá para dar uma função lá dentro. Ai, é. Ora, espera, tem mais coisas. Olha, é que há tanto grosso como a maravilha que se desce uma ponta da mesa e se desce a outra. E quando eu quero o sol, por exemplo, eu telefono para o telemóvel. E ele vai trazer. Ai, a minha televisão, uma das melhores e das maiores. Vê lá tu, que és também do meu guarda-fé. Ai, é assim que ela te diz a mim que era bem melhor. Ai, também que está dessa. É uma micro-ondas. Eu até seco a roupa toda lá dentro. A minha casa é muito moderna. Ora, tem quatro casas de banho. Ah, não! Uma para cada um da família. Ah, não te escapa. Ah, se paga, não. Precisa de comer na tua casa. Diz-me se que é. Como é que tu dás que a folha limpar uma casa deste tamanho? É com a ajuda do meu homem. Do teu homem? Ai, o meu homem faz-me quase tudo. Ele é muito arrebatado. E ainda tem razão, porque ele sabe fazer tudo. Olha, lava a louça, ele passa de ferro, lava a roupa, faz de comer. Ah, então tu não fazes nada? Ah, estás de volta! Que bom que tu arranjas. Eu então, não tenho razão de que és. Ah, não te posso mexer. A não ser, da real sorte que eu não sabe, porque tu há coisa, parece um pasto de vaca. Ah. E também não deves saber pintear, que eu acabei de ser aquela que a tua casa está cheia de limos verdes e as roupas para dentro de Ah,
E também não sabe se montar, Gia? Pois é, a tua entrada parece uma canada daquela que vai para os poachos. Ah, mas é verdade, sim, que não tem que ficar de Elsa, ele sabe que eu tenho isto tudo. São tudo contas que ele ainda vai fazer. Olha, ainda hoje ele vai gostar na vela. Sabes? Eu acho que ele estava na garagem, a ter gasolina na máquina da vela para vir costurar. Deve estar nem aí à posição da vela. Ah, deve ser. Thank you.
tudo o que você toca. A carga que está lá é que de sentar meio banco desse ali é o que fica mais perto de sua. E o que fica mais perto de seu pai? Eu não gosto muito deste pai, não. Nem eu. Ha ha ha!